pessoal de casa. Tô brincando. Olá, pessoal de casa. Mas tá aqui em casa. Meu Deus do céu, não aguento. Ó. Olha pra mim. Olha pra mim, gente. Eu vou ligar pra minha avó. Eu vou falar o número 100028. Oi, vó, tá tudo bem? Sim, Marcela. Por que você me ligou? É por causa que eu tô gravando. Gravando o quê? Ué, tô gravando a senhora, eu tô escondida. Escondida onde? Dentro do guarda-roupa. Você não tá me vendo? Tô escondidinha. Porque acho que eu fiz um buraco. A polícia diz que existem mais. Lá de cima. Ah, tá, vou ver. Fica invisível. Blum. Oxe, cadê a Marcela? Ah, voltei, ela já foi embora. Olha bem pro meu olhinho. Ó, vou fazer Eu só vim aqui só pra falar de uma coisa. Que foi? A gente liga aqui. 102014. Peraí, gente. O que você tava falando? Deixa aí nos comentários se vocês gostaram. Com quem você tava conversando? Uma pessoa me falou. Tava conversando com a minha amiga. Uhul! Oi, pessoal de casa de novo. Eu estou gravando com o celular do meu querido Papa. Desequilibrando o caminhão. Por isso que eu não sou uma Marcela. Eu sou a Marcela. Tá colocando. Eu sou o Papai Pig e essa sou eu. Tô brincando. Eu sou a Marcela. Tô brincando.